Perashat Vayelech, una de las mitzvot que está escrito en esta perashá es la mitzvah de Akhel. La mitzvah de Akhel, la traducción de la palabra Akhel significa reunir un pueblo entero a cada 7 años ya instalados en Eretz Israel, ya con Bet HaMikdash. A cada 7 años, no fin del año sabático, Shemitah, denominado Shemitah, en Sukkot, la fiesta de Sukkot, todo Am Israel vía ouvir o rey lendo todo el libro de Devarim. Todo el Sefer Devarim entero, esa era la mitzvah de aquel a cada 7 años. Y sobre eso, Agmará en Hagigá dice: Os homens ven estudar, as mulheres ven ouvir. Mas as crianças para que vêm? Pergunta Agmará. Para que tem que levar as crianças? Todo mundo. Responde. Que dele ten sejarle mi bem. Para dar recompensa para os pais que trouxeram as crianças até esse lugar. Então, uma vez a cada 7 anos, todo mundo tinha que deixar sua casa, com sua família, e ir para Jerusalém a escutar isto. Mitzvah de aquele. E diz o Rahaim HaKadosh, qual é o sahar, qual é a recompensa para os pais? Que facilita a educação dos filhos. Este ato, presenciando esta multidão, todo mundo vindo a escutar o rei falando o Sefer Devarim, facilita na educação dos filhos no sentido espiritual. Daqui nós tiramos a seguinte conclusão, e muito importante, no dia a dia de cada um de nós e na educação de nossos filhos também. Qual é a força da Hebra, a força do grupo, a força do povo inteiro fazendo uma mitzvah. Quando a pessoa está sozinho, ele não tem a força, ele está sozinho. A força do grupo é essencial na elevação da pessoa. Quando você tem uma comunidade e você está dentro da comunidade, é mais difícil. Duas coisas acontecem. Primeiro, é mais difícil você sair, se desviar. E a segunda questão é que dentro de uma comunidade, você cresce. Por que você cresce? Porque dentro da comunidade, que um conhece o outro, dentro do grupo, que um conhece o outro, então um aprende, acaba aprendendo do outro, e as coisas boas são transmitidas e passadas de um para o outro. O nível se espalha, o nível espiritual em que vai crescendo. Por isso é muito importante, quando a pessoa... Eu vou lhe contar uma história. Eu conheci uma mulher falecida já, de idade, que ela tinha uma irmã. E quando chegaram em Buenos Aires, início do século passado, uma casou e decidiu morar no bairro onde tinha uma sinagoga. A outra foi atrás do noivo dela, do marido dela, e foi morar no interior de Buenos Aires. Sabe o que aconteceu depois de 50, 60 anos? Uma, a que ficou perto da sinagoga, tinha todos os filhos, inclusive netos, todos, acho que presenciou o casamento de todos os netos, ou a maioria, todos casados com Yehudim. E não só casados com Yehudim, sino também homens, famílias inteiras cumprindo a Torá. A outra, que foi morar longe, nenhum filho casou com Yehudi. Infelizmente, as pessoas, claro, morar perto da sinagoga, morar no bairro onde tem uma sinagoga é mais caro. A pessoa, talvez, se não tem problema de dinheiro, mas a pessoa diz, todo mundo sai na rua, veja, eu quero estar sossegado. Eu quero morar sozinho. Mas saiba que a força do grupo, da força da comunidade,
Isso ajuda inconscientemente no seu nível espiritual e principalmente no nível espiritual de seus filhos. Isto é um dos detalhes que a gente aprende da mitzvah de Akel. Para que se trazia as crianças? Para que facilitem a educação espiritual deles. Eles vendo essa manifestação, essa multidão, escutando o rei falando a Torá, isso ficava na cabeça e não se apagava mais. Já era mais fácil a elevação espiritual deles. E isso que nós temos que aprender desta mitzvah daquele, para nossos dias. More, fique perto, não se afaste, mesmo que é mais difícil, mas é para seu bem e o bem de sua família. Shabbat shalom.